Ter uma loja de capas num bairro nem sempre é fácil. Talvez seja por falta de clientes ou clientes problemáticos, tem levado muitos autônomos a pararem de trabalhar e até afirmarem que trabalhar num bairro não dá certo. Mas a respeito de capinhas personalizadas, será que daria certo no seu bairro? O que você acha? Muito prazer, eu me chamo Gustavo e faço parte do Arte na Capa. E nesse vídeo vim responder a dúvida de muitos que nos acompanham aí, que é: será que no meu bairro daria certo trabalhar com capinhas personalizadas? Vamos lá. O que eu tenho para falar para vocês? No meu bairro tem mais ou menos 70 mil moradores. Para pensar, já pensou se eu vendesse uma capinha ganhando de lucro R$ 25 para 70 mil moradores? Quanto daria esse cálculo? Então eu vou deixar a calculadora aí do lado para ajudar a acompanhar a gente aí nesse passo a passo. Eu teria algo em torno de R$ 1.750.000. Se eu dividisse por 30 anos, eu teria algo em torno de R$ 4.000 todo mês. Quatro vezes o salário mínimo do nosso país. Isso só no meu bairro. Puxa, Gustavo, mas será que eu também consigo fazer isso, faturar mais ou menos isso? Vai depender muito do seu estilo de vida e dos seus projetos para o futuro. Seu projeto anual, seu planejamento trimestral, tá ok? Então faz muita diferença você ter planejamento para você ter sucesso com capinhas personalizadas. Uma dúvida: quando você pensa em capas personalizadas, o que você vem na sua mente? Vendas pela internet, vendas pelo Mercado Livre, vendas pela Shopee. O que você acha? Ou tem que trabalhar num centro, um grande centro comercial? Centro do Rio, centro de Caxias, centro de Nova Iguaçu, Avenida Paulista, Jundiaí. O que vem na sua mente? Você acha que necessita trabalhar num grande centro comercial para você ter sucesso com capas personalizadas? Será que isso é mesmo verdade? Pelo cálculo que você fez, o objetivo certo da maioria das grandes empresas que estão atuando nesse ramo, elas se concentram, todas elas têm esse objetivo em comum, em alcançar mais pessoas. Se você pegar as maiores do mercado, elas não estão nos grandes centros. Lógico que elas têm os centros de distribuição próximo aos grandes centros, mas a produção delas não é no grande centro, porque é um custo muito alto. Para pensar, o tanto que você quer trabalhar num centro comercial, num lugar movimentado, o que você gasta de custo, o meu lucro é bem maior do que o seu trabalhando numa loja de bairro, por incrível que pareça. Eu conheço gente que paga aí de imposto, aluguel, algo em torno de 30 mil. Imagina se ele tivesse numa loja de bairro, pagando seus 500, ou nem pagando, talvez trabalhando de casa, igual a maioria aí que segue a gente está fazendo e está tendo sucesso, o quanto ele não poderia lucrar. Outra coisa muito interessante: a maioria das pessoas desanima trabalhar porque fala que falta cliente. Poxa, para pensar, na sua rua aí, quantas pessoas tem? Outra, quantos telefones tem na sua rua? Normalmente, de casa em casa, se tem mais de três pessoas, no mínimo dois telefones tem. Então, eles são possíveis compradores. Antes de você pensar em divulgar pela internet, divulgar para o Rio de Janeiro todo, para São Paulo todo, para o lugar que você está aí, Santa Catarina, eu quero que todo mundo fique sabendo, será que na sua rua, na rua aí da sua loja, as pessoas sabem que você trabalha com capas personalizadas? Antes de você pensar, se concentrar em atuar para grande escala, de nível nacional ou de nível estadual, pense com carinho no seu bairro. Será que todos os moradores conhecem a sua marca de capas? Conhece a sua marca de loja? Conhece seus serviços, seus catálogos? Se eu perguntasse para o seu vizinho da frente da sua casa se ele sabe que você trabalha com capas, ele saberia me responder? Então é nisso que você tem que se concentrar. As grandes empresas, antes
de serem distribuídas nacionalmente, elas conquistam territórios, bairro por bairro. Por que, Gustavo? Porque o custo é menor, tá ok? Dá mais força para ela crescer. Poxa, mas ninguém no meu bairro me valoriza. Eles não compram, são muito difíceis, querem diminuir o preço do meu serviço. O que você pode estar fazendo aí para melhorar isso? Eduque os seus possíveis clientes e seus clientes atuais. Como eu faço isso? Bote vídeo, mostra seu dia a dia, valoriza o seu trabalho. Lembra daquele post que a gente colocou sobre os mandamentos de uma loja de capas personalizadas de sucesso? Você acha que eu estava brincando com aquelas coisas ali? Eu estou passando para vocês a realidade. Lógico que tem muitas pessoas que não vai valorizar o seu serviço. Só que você tem que fazer alguma coisa. Desistir você não vai. Então o que você pode estar fazendo aí para melhorar essa situação? Siga aquele post, siga aquelas dicas. Todas as dicas que a gente está colocando para vocês aqui é para ajudar. Tá ok? Eu sei que no início é difícil não ter 100, 200, 300 clientes, 1.000, 2.000, 10.000. É difícil, no início é realmente ruim. Tá ok? Para muitos é até bom, porque como eles têm poucos clientes, eles conseguem se dedicar mais e fazer o nome deles ter mais credibilidade. Lembre-se, você tem que usar seu lado pequeno para o seu bem. Tá ok? Porque quando você for grande, lógico que você não vai poder entregar aquela qualidade que você entregava quando tinha para 1, para 10, para 100. Tá ok? Mas por você já ter um bom nome, os seus clientes vão gostar de continuar comprando com você. O trabalho com capas personalizadas é um trabalho duradouro. Tá ok? Ele leva anos para se montar. Tá ok? O lucro volta relativamente rápido, mas leva anos para você montar uma clientela que sustenta o seu negócio mês após mês. E para isso, você tem que pegar a base. Aqueles vídeos que a gente colocou lá no começo do canal e também no começo do Instagram, serve para isso, para te dar uma base. Eu estou botando aqui toda a nossa caminhada com o objetivo de ajudar vocês aí. Então, sempre lembre-se disso. Antes de conquistar postos mais elevados, você tem que pegar do baixo, pé no chão, tem que ser raiz. Então concentre-se nisso, em conquistar as pessoas, conquistar o seu bairro, tá ok? E depois você pode pensar mais alto e continuar aumentando aí seu nível de acordo com o tempo vai passando. Show de bola? Qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês podem mandar aqui no direct no Instagram, ou pode deixar aqui nos comentários também no YouTube, dependendo da plataforma que você está assistindo. Lembrando que a gente também tem um canal no Telegram, que a gente passa muita dica bacana aí para vocês, tá ok? E até o próximo vídeo.